Lovely job, guys and girls. Thank you very much indeed. Nice show. Thank you. Tomorrow we're back to 2. Soundcheck at 1:40 with me. Tidal wave. You're late. Here we go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. On stage, thank you. Olá pessoal, aqui é o Alex Reis, estou fazendo esse vídeo para o canal para explicar por que eu uso uma bateria eletrônica aqui no Corteo. Tenho recebido muitas perguntas a respeito disso, pessoal que acompanha meu trabalho, que sabe que eu sempre toquei com baterias acústicas e acabo aqui tocando no espetáculo com a bateria eletrônica. Faço isso porque já era assim antes, sempre foi, desde 2005, e o espetáculo foi concebido desse jeito, né? Então, desde 2005 que a posição dos músicos no espetáculo é bem próxima, a posição física é bem próxima da plateia, ou seja, de onde eu estou aqui, se eu acho que se eu esticar a mão aqui, eu consigo tocar em alguém aqui da plateia. Então é muito próximo. Se fosse uma bateria acústica, seria praticamente impossível, inviável e muito incômodo e desagradável para os ouvintes, para os espectadores do espetáculo. Então a eletrônica foi a opção mais adequada. Atrás de mim vocês podem ver que tem todo um set de percussão acústica. Então, tem essa mescla aqui, né? E nesse vídeo eu trato sobre isso, sobre a questão da flexibilidade mental, né, do músico, a capacidade de se adaptar a diferentes situações. Eu sempre toquei com bateria acústica, e posso ser sincero com vocês e dizer que antigamente eu era o primeiro a falar mal de baterias eletrônicas, né? Eu via a bateria eletrônica já, opa, não é comigo. Mas com o passar dos anos, isso eu estou falando de muito tempo atrás, né? Décadas. Então, com o passar dos anos, a indústria evoluiu demais e hoje é muito diferente do passado, né? Eu utilizo aqui uma TD-50 da Roland, um instrumento muito bom, muito adequado, funciona muito bem. A caixa aqui tem 8 sensores diferentes, o Ride tem 3 sensores diferentes, o cérebro maravilhoso. Fiz um trabalho de meses aqui para conseguir um resultado adequado para o espetáculo. Tem gente que quando assiste do outro lado aqui, porque o Corteo você pode assistir dos dois lados do palco, né? Tem pessoas que estão do outro lado que não conseguem me enxergar. E alguns que estão aqui do meu lado não conseguem ver o baixista, por exemplo, ou outros músicos que estão do outro lado. Quando bateristas assistem o espetáculo do outro lado sem me ver e depois eles vêm aqui visitar e veem que é uma bateria eletrônica, muitos deles que já vieram ficaram assim impressionados e falaram, olha, não imaginava que era uma bateria eletrônica, né? Eles falam em inglês, no way, como assim, né? Como sabe, me surpreendeu. E isso é um resultado de muito, muito tempo de trabalho aqui em cima dos sons dentro do cérebro da bateria. E com os técnicos de som aqui também do espetáculo, que fazem um trabalho magnífico de colocar isso para o público da melhor forma possível, sem o pessoal perceber que é uma bateria eletrônica. Tá bom? Então é isso. Sejamos flexíveis sempre, sempre nos adaptando ao que o trabalho pede, sempre nos adaptando ao que o público espera, ao que o público que fica mais agradável e confortável para todos, para o público, para a banda, para nós. Né? E posso dizer que é uma delícia tocar nesse instrumento. Paguei minha língua por falar mal das baterias eletrônicas no passado. Hoje eu sou um grande defensor da causa e acho que você também pode se divertir bastante e pode se satisfazer bastante tocando com esse instrumento. Tá bom? Vou tocar um pouquinho aqui de uma composição que eu acabo de fazer
que se chama 1-2 Feijão com Arroz. Vamos nessa. 1-2 Feijão com Arroz. 1-2 Feijão com Arroz.